policiais rodoviários federais realizaram uma ação envolvendo crianças. Dona Francisca está com a filha Isabela internada no hospital infantil. Ela conta que a máquina de lavar vai ajudar as mães. É muito bom receber esse presente aqui no Hospital Infantil da Criança, porque nem sempre as pessoas têm onde lavar as roupas, né? Eu, por exemplo, já tive 3 vezes com a minha criança aqui internada, já utilizei ali o lugarzinho de lavar roupa, né? A iniciativa da ação partiu dos policiais rodoviários federais, que doaram a máquina, e este tipo de atitude solidária vem se repetindo. A gente fez essa coleta dessas doações através do sindicato e a gente fez a compra dessa máquina. E hoje a gente está trazendo aqui para o Hospital Infantil de Palmas. Para a equipe do hospital, todo tipo de ajuda é bem-vinda. Graças a Deus a gente tem bons colaboradores, né, que têm nos ajudado bastante. E tudo que a gente consegue de doação tem nos ajudado e as crianças ficam muito felizes com isso, né? Sempre ajuda o próximo. Se você também pode exercitar a solidariedade, se não puder doar nada material, que tal doar um pouquinho do seu tempo para essas crianças? Fica aí a dica.